Fala galera, tudo de boa? Mais uma rapidinha de segunda aqui no canal, que é aquele vídeo na segunda-feira com uma dica rapidinha pra te deixar estiloso, beleza? Então, se você curte conteúdo de moda e cuidado masculino, você tá no lugar certo. Já se inscreve aqui no canal, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo. Então, o vídeo de hoje eu vou te dar 5 ideias pra você usar uma jaqueta jeans. Essa aqui que eu tenho é uma jaqueta jeans preta, mas aqui eu vou mostrar aqui os looks pra vocês. É uma jaqueta jeans azul, beleza? Então vamos lá. Primeiro look que eu quero mostrar é esse daqui. É quase um all jeans, que é uma calça jeans e uma jaqueta jeans, basicamente ali quase o mesmo tom, e aí eu tô com uma camiseta cinza por baixo. E a segunda opção é você tirar essa jaqueta e amarrar ela na cintura. Claro que você tem qualquer tipo de terceira peça, galera, seja jaqueta ou casaco que você vai amarrar na cintura, você tem que ficar atento com o lugar que você tá indo, com a situação, pra ver se não vai ficar muito fora, né? Porque às vezes o casaco ou a jaqueta amarrado na cintura pode passar uma imagem despojada demais pro lugar ou pro evento que você esteja indo. Mas ainda assim é uma boa opção. E eu nem falei, né? Eu tô com esse tênis branco, que era o tênis que eu tava no dia, e se liga como ficou legal. Acaba que assim, a jaqueta amarrada na cintura é o diferente, mas o ponto focal nesse look aqui acabou ficando com o tênis. E aí, bora lá! Terceira opção é, continuei com a camiseta cinza, coloquei uma bermuda Destroyed preta, que ela vai até o joelho ali, e essa bermuda é uma boa pra galera que não curte usar a bermuda muito acima do joelho. Essa aí tá na altura limite ali do joelho. E aí, enfim, coloquei a jaqueta. E cara, uma parada que eu não falei no primeiro look também, eu dei essa dobra aí na manga da jaqueta. Gente, não tem problema nenhum dobrar a jaqueta, tá? Fica um estilo bem legal. Acaba que te dá a impressão de que você tá mais magro e mais alto, porque deixar essas extremidades de pulso, tornozelo, amostra, dá essa impressão de tá mais magro e mais alto. E aí, me amarrei muito nesse look aqui também, com essa bermuda e essa jaqueta, né, vestindo ela. E aí, penúltimo look que eu quero mostrar é esse daqui, que é, eu coloquei um short verde musgo, coloquei essa camiseta, que é uma camiseta tie-dye com candy colors, que são duas tendências agora pro verão, tanto tie-dye quanto candy colors, e aí eu coloquei essa jaqueta amarrada na cintura. E aí eu quero dar uma dica pra vocês aqui, é o seguinte, esse look eu amarrei a jaqueta por cima da camiseta que eu tô. Esse é um truque pra fazer parecer que você tá mais magro, sabe? Você dá uma marcada ali na cintura e dá a impressão de que você tá mais magro e que seu ombro tá mais largo. Já o outro, que é o último look, eu coloquei a jaqueta por baixo dessa camiseta. Fica um estilo mais urbano, não é porque assim, o outro acaba ficando uma pegada mais estilosa, uma parada mais hype. Já você colocar a camiseta por cima da jaqueta, já te deixa num estilo um pouco mais urbano. E aí se liga como que fica bem diferente um estilo do outro, sendo que amarrar por cima da camiseta vai te dar a sensação de que tá mais magro e mais forte. Espero ter ajudado vocês aí a abrir a mente na hora de você usar a tua jaqueta. Cara, não precisa usar a jaqueta só com a calça jeans direitinho e tal. Direitinho não, né? De forma mais tradicional. Existem essas outras formas que você pode usar a sua jaqueta jeans. Então, se você assistiu esse vídeo até o final, comenta aqui embaixo jaqueta jeans, que eu vou saber que você assistiu o vídeo até o final e me deu essa moral, beleza? Não esquece de curtir o vídeo, hein? A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!